Oi galerinha, meu nome é William. Meu nome é Miguel. E ele é? O Homem de Ferro. Papai, E hoje a gente vai aprender a fazer slime junto. Olha que eu abri. Abriu a água boricada. Bom, a gente comprou uma cola, a cola multiuso, para poder fazer slime. Esse É um negócio Magic aqui, Slime. esse aqui, Água boricada, o glitter azul que o Miguel escolheu, o guache azul e o bicarbonato de sódio. Beleza? papai, ficou de pior. Da hora. Ó, vamos começar assim. Vamos lá, Miguel. Ó, primeiro a gente vai despejar um pouco de cola, não vamos fazer muito pra gente poder aprender junto. Papai, Beleza? esse vai pro Vai, lucro. vamos lá. Um pouquinho de cola. E Agora a gente vai precisar de um pouco de água boricada. Ali fala que é 5 ml, mas é para um tanto disso aqui. Então vamos jogar aqui. Eita, espera aí. Tira daqui. Um pouco de... O que é isso mesmo? Água boricada. Toma, você despede. Toma. O Miguel que vai colocar. O Miguel que vai fazer, galera. Vai, pode apertar, aperta. gotinha? Deixa eu pegar uma colher aqui. Gotinha? Uma colher. Essa aqui, ó. Pera aí. Beleza. Agora Fazer o bicarbonato de sódio. vai segurar? 1 grama de bicarbonato. Vamos lá? Agora Beleza. eu vou Agora mexer. bicarbonato. Vou mexer. Agora você tem que mexer certo. Mexe certo. Aqui, ó. Vamos Papai, mexer. eu vou pôr uma gotinha aqui. Vamos mexer, vamos mexer. Aqui, galera, ó. Não quero, você não vai ajudar, não? Eu esqueci. Fica aí, coloca, ó. Vamos colocar um pouquinho de glitter. Coloca um pouquinho de glitter, bem pouquinho. Isso aqui fazer o que, ó? Azul? É, tá bom, tá mais um pouquinho só aqui, ó. Uma pitadinha de glitter. Meu E Deus, o guache azul. muito, papai. Não ficou muito não, aqui, ó. Papai, ficou muito. E o guache azul, beleza? Papai, ficou muito. Pera aí, agora a gente vai mexer. Papai, ficou muito. Agora vai ficar Pera aí, azul. pra ficar mais legal, vamos mexer com a mão, toma. Mexe, vamos mexer com a mão. Meu Deus, não Vai, tem mexe, mexe com a mão, vai. Aqui, ó, vai. Coloca a mão. Vai, mexe assim, ó, bem. Isso aí, galera, ó, mexendo com as Meu mãos. Deus, que bom. Isso aqui, ó. Que Vamos encerrar, meleca. ó. Que meleca. Vamos misturar bem. Que meleca, papaizão. Meleca, meleca, meleca. Ó, pronto, a gente fez. Ai, minha mão tá toda azul. A Papai, minha mão. gente, a gente fez um slime legal. Azul. Vou dar de novo. Esse não ficou muito legal. Mas agora que a gente já aprendeu, vamos fazer um maior. Beleza? Vamos lá? Aham. Ó, vou deixar esse slime aqui de canto. Lavar as mãos. Tá, assim. Depois a gente limpa direito. Agora, galera, ó. Ai, meu Deus. Agora vamos fazer slime vermelho. É. Vamos Eu vou lavar minha mão. colocar mais um pouco de cola. Espera aí, o Miguel vai lavar a mão dele. Coloca aqui, sobe aqui. Peraí. Vai, vamos lá. Isso aí, nosso primeiro vídeo do YouTube. Nós vamos fazer um canal da hora, beleza? Agora todo dia tem que fazer canal, tá? Espera aí, galera. Torce as mãos. Deixa eu ficar aqui pra não molhar, né? Isso. Agora quem vai fazer é o Miguel, beleza? Toma. O Miguel vai fazer, vai despejar a cola. Pode despejar mais, vai. Miguel, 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 Miguel. Mais, coloca um monte. Miguel, ei! Papai, o canal foi bem enorme. Lucas Neto. Agora eu vou pôr aqui. Esse não é o canal do Lucas Neto, esse é o canal do Miguel. Pegar uma colher. Tá grudento. Que agora nós vamos mexer com a colher por enquanto, beleza? Ó, a gente já colocou o guache vermelho, que agora o Miguel quer fazer vermelho. A gente já colocou a cola
Vamos misturar um pouco de glitter azul também. Fazer uma coisa colorida, certo? Agora mexer. Agora que o Miguel colocou isso aí, vou colocar um pouco de bicarbonato. Papai, tá ficando. Mexe, vai. Um pouco de bicarbonato. E como o Miguel tá mexendo, eu vou colocando água boricada pra ele ficar, pra ele endurecer. Tá ficando legal? Espera, vamos aqui, só nos cantinhos. Isso. Aí, galera, o Miguel que tá fazendo. Papai, Vai. deixa eu fazer sozinho. Vai. Ah, tá ficando todo colorido. Agora você mexe bem rapidinho e eu vou jogar a água boricada. Vai. Vai mexendo, pra endurecer. Vai ficar tudo. Vai ficar duro e bem bacana, pra brincar, pessoal. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Papai, Espera aqui, ó. papai, Oi, eu vou ficar com azul e você vai ficar com vermelho. tá bom. Ó, tá saindo um slime muito da hora. Papai, eu não acreditava que a gente fazia slime. Você não acreditava? Agora você acredita, ó? Ó, galera, o que o Miguel tá fazendo. Termina, vai, termina. Deixa eu Tá tampar ficando a parecendo. água. Papai, mexe aqui. Deixa eu ver. Nossa, que meleca! Meleca? Precisa de mais água boricada, vai! Ai. Mexe! Que meleca. Tá ficando grudento. Essa mistura mágica. Posso? Eita, caiu o celular, espera aí. Oi? Oi, pessoal. Pera, caiu. Nossa, papai. Pronto, vai. Tá ficando duro. Ah, vai, continua. Olha aqui, ó. Nossa, deixa eu ver. Tá ficando muito duro. Que legal. Vou ver. Vai, pessoal, estamos terminando aqui, ó, nosso slime. Papai, vamos Muito da hora. Vamos fazer com todas as Só cores. você lá embaixo. Aqui. Ó, galera. Ih, faltou um pouco de bicarbonato. Espera. Pronto. Olha, capucho. Eu também quero fazer. Ó. Deixa. Olha aqui. Deixa comer. Deixa comer. Esse é o slime do Miguel. O slime vermelho com glitter azul. Papai, agora eu vou Toma. fazer. Ó que glitter da hora. Papai, Ó. vamos fazer esse. Vamos. Toma seu slime. Brinca com ele agora. Que meleca. Vamos mostrar pro pessoal aqui da câmera. Meu Deus, que meleca. Ó. Esse aqui é o Miguel. Mostra o seu slime que você fez. Esse é o slime do Miguel vermelho. E esse aqui é o slime do Miguel azul. E agora a gente vai brincar com o slime do Miguel. Beleza? Papai, vamos fazer isso com todas as cores. Galera, a gente vai fazer mais outro slime depois. A gente posta pra vocês, beleza? Tchau, beijão, fiquem com Deus. Papai, Manda um vamos beijo. fazer todas as Tá, então manda um cores. beijo. Depois nós faz mais. Manda um beijo. Não, vamos fazer agora. Daqui a pouco a gente faz. Manda um beijo. Não.